As aulas já começaram, mas ainda dá tempo de fazer graduação na melhor universidade à distância do Brasil, que é a Unopar. Você começa a estudar agora e só vai pagar a primeira mensalidade em setembro. Isso mesmo, a primeira mensalidade em setembro. Vestibular online, você faz em casa. E temos cursos a partir de R$ 149,00. Então, não perca mais tempo. Estou te esperando. Venha fazer graduação na melhor do Brasil, que é a Unopar. Vem pra cá. Estou te esperando.